vocês a fazer um sabonete artesanal caseiro, muito fácil de ser feito, muito simples, de erva doce, fica bem cheiroso aí e leva poucos ingredientes de fácil acesso aí. Então, se vocês gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receitinha porque fica muito top. Você vai economizar bastante aí com ela. E é isso aí, se quiser fazer algum pedido de vídeo, deixa nos comentários desse vídeo aqui que eu vou estar vendo e trazendo aí pra vocês. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Eu tô usando desse azul aqui, ó. O meu já tá ralado, as duas barras aqui. Mas você pode usar o da sua preferência, inclusive base também. Base para sabonete. Eu já ensinei a fazer uma base que substitui ele. Eu vou deixar nesse card aí em cima. É só vocês olharem aí, que é bem fácil de ser feito. Mas como eu tinha o sabão aqui, eu já resolvi usar logo ele direto. Um sabonete. Ó, eu tô utilizando desse aqui, pode ser o sabonete também da sua preferência, contanto que não seja o sabonete Dove, que ele é muito cremoso, aí não vai dar consistência para o sabonete. O meu já ralei ele também aqui, ó, pra adiantar o vídeo aí, pra não ficar um vídeo muito grande. 7 colheres de sopa, bem cheia, de açúcar, eu tô usando cristal. Mas caso você não tenha açúcar e queira usar glicerina, eu já ensinei a fazer glicerina também. Aí é só você utilizar 150 ml de glicerina para substituir o açúcar. Vou deixar a glicerina nesse card aí de cima também, que é bem fácil de ser feita. 300 ml de lauril caseiro. Eu já ensinei a fazer ele aqui no canal, vou deixar nesse card aí de cima. Que ele é o responsável por espumar o sabonete aí, ou sabão, né? Aqui eu tô utilizando 600 ml de chá concentrado, de erva doce. Para preparar esse chá aqui, eu coloquei no fogo 1 litro de água, 5 colheres de sopa da semente de erva doce. E deixei ferver em fogo médio por 25 minutos. Aí ele ficou um chá bem apurado aqui, bem cheiroso mesmo, bem concentrado de erva doce aí. 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Eu já ensinei a fazer esse bicarbonato também aqui no canal, vou deixar nesse card aí em cima. E para finalizar aqui, 150 ml de álcool. Eu tô utilizando 46, mas você pode usar também o da sua preferência aí. E aqui, pessoal, eu tenho um ingrediente opcional, ó, que é o corante. Você só coloca mesmo se quiser aí. Aqui eu tenho verde e amarelo. Você vai utilizar ele só para dar cor mesmo ao sabonete, se não ficar numa cor que você goste aí, ó. Ele é o corante alimentício, aquele que o pessoal usa para colocar em bolo aí. Então, vamos iniciar. Ó, aqui, pessoal, vou iniciar na minha panela. Adicionando aí a base, né? Sabão já ralado. E o sabonete. O açúcar. Uma leve mexida aqui. Esse sabonete ele vai ficar bem hidratante aí. Principalmente por conta do açúcar, né? Que entra como glicerina. E aqui eu vou adicionar agora o lauril. E aqui o chá concentrado aí de erva doce. Eu vou levar essa mistura aqui para o fogo até derreter completamente o
o sabão e o sabonete. Aí eu volto aqui na bancada para finalizar com vocês aí, para acrescentar aqui o bicarbonato e o álcool, que como eu sempre falo nos vídeos, né, não é bom misturar álcool com fogo aí, que é perigoso. Então esses dois ingredientes e o corante eu vou deixar aqui na bancada e vou levar essa mistura agora para o fogo aí. Aí você vai mexer agora constantemente até desmanchar aí totalmente a base, né, o sabão e o sabonete. Então, pessoal, aqui eu já desmanchou 90% aqui do sabão, né, do sabonete. Tem alguns pedacinhos ainda, mas no decorrer da receita ele vai terminar de desmanchar. Ó, tem muita espuma aqui, essa espuma ela vai baixar também. Aí aqui eu vou apagar o fogo e vou voltar para a bancada aí para continuar com vocês, para colocar, adicionar o bicarbonato e o álcool e finalizar o sabonete aí, ó. Então, pessoal, ó, já tirei do fogo ali e aqui vou adicionar aqui o bicarbonato aos poucos. Dissolver completamente o bicarbonato, aí ele espuma um pouquinho assim, ó, mas é, o processo é esse mesmo, é o efeito aí do bicarbonato. Com o bicarbonato já todo dissolvido aí, ó, aí eu vou adicionar aqui agora o álcool. Assim que você adicionar o álcool, ele vai ficar uma mistura mais líquida aí, mas é isso mesmo. Ó, já misturou o álcool aqui completamente. Aí agora eu vou adicionar o corante. Ó, como já ficou uma mistura mais para o verde aí, eu vou adicionar um pouco de corante verde. E vou dar uma mexida para ver se vai ficar num tom legal aí. Então, aqui eu vou colocar mais um pouquinho verde. Acho que já tá bom esse tanto. Aí eu vou dar mais uma mexida aqui, ó. Já misturei todo o corante aqui, ó. Aí agora eu vou adicionar nas minhas formas aqui. Aqui eu vou estar utilizando como forma essas caixas de leite. Acho que as duas vai ser o suficiente para colocar a mistura toda ali, ó. Mas você pode utilizar aí vasinhos de margarina, o que você quiser como forma. Ou adicionar num recipiente grande também, para cortar depois, vai dar certo aí. Agora aqui eu vou colocar na caixa. Os dois deu uma caixa cheia. E esse outro deu meia, mais de meia um pouco. Ó, aí aqui eu vou deixar descansar. Não sei quantas horas vai ser, mas eu coloco aí o tempo passando para vocês verem o tempo exato que foi para descansar, esfriar e ficar consistente aí
Então, eu creio que seja coisa de 4 ou 5 horas, não sei ainda, mas vocês vão ver. E aqui eu já vou aproveitar que a panela ficou, ó, um pouquinho suja aí. E vou fazer o teste da espuma para vocês verem como ele espuma aí, ó. Ó, aqui eu vou estar adicionando essa água aqui, ó. Não tem nada de sabão nela. Olha aí. Só agitar aqui para vocês verem o tanto que ele espuma. Sempre tem gente que pede para fazer o teste de espuma, né? Às vezes eu acabo esquecendo. Mas olha aí, só com o que ficou um pouquinho na panela. Só um pouquinho na panela aí, ó, o tanto de espuma que ele faz aí. Por isso que é importante você colocar o laurinho na sua receita, que é o responsável, principal responsável por espumar aí. Agora eu vou esperar descansar e eu volto para mostrar para vocês o resultado final aí. Então, pessoal, aqui eu vou mostrar o resultado final aqui do sabonete para vocês, ó. Eu já comecei a abrir aqui a caixa. Olha aí, vou tirar esse aqui. Eu fiquei de falar o tempo aí, né, que foi. Aqui eu deixei o meu descansar por 24 horas, quase 24 horas aí. Mas mais ou menos de 7 a 8 horas, ele já vai estar bem durinho aí. Aí você vai observando. Olha aí, ó. Ficou o formato aqui da caixa de leite mesmo. Essa parte aqui que fica, ela é uma parte de espuma, fica com um pouquinho de espuma, mas aí ele seca bem. Olha aí. Esse aqui foi o que ficou a caixa cheia aí. Ó, vou colocar aqui nessa tabinha aqui, né, para vocês verem. Ó, aqui eu vou desenformar o outro. Comecei a tirar ele também aqui, ó. Ele deu metade da caixa aí, como vocês viram. Bom, é só você tirar com cuidado, ele sai certinho aí, apesar de não estar 100% seco, né? Olha aqui, ó. Puxar um pouquinho. Olha aí. Ó, aqui eu vou cortar agora. Lembrando que você pode cortar do tamanho que você quiser aí. Menor, maior. Olha aí. Aqui eu não tenho balança, senão eu ia estar pesando para ver mais ou menos a quantidade que deu aí. Mas aqui eu vou cortar mais ou menos do tamanho de um sabonete normal aí, aquele sabonete que a gente compra no mercado, né? Mais ou menos esse tamanho aqui, ó. Essa parte ela fica um pouquinho assim porque é o fundo da caixa aí, ó. Cortar aqui um, dois, acho que aqui vai dar três, mais ou menos. Esse aqui já fica mais certinho aí, porque já é da parte do meio, né? Três não, vai dar quatro. Ó. Olha aí, mais ou menos o tamanho do sabonete mesmo. Cinco pedaços aqui. Aí só tá aparecendo quatro no vídeo, mas são cinco, ó. Cinco pedaços. Agora eu vou inverter aqui a minha tabinha aqui e vou cortar esse aqui agora. Olha aí o resultado final aqui, ó. Seis pedaços e seis, 12 pedaços aí de sabonete, né?
sabonete de erva doce, ele fica bem cheiroso e bem hidratante também. Aí aqui eu vou dar uma dica para vocês, que é de embalagem, que geralmente eu sempre dou, que é você colocar no plástico filme, né? Colocar o nome certinho, serve para você utilizar em casa, ou se você for doar também ou vender, enfim, é bom estar com o nome tudo certinho. Aí aqui eu vou, o correto mesmo é você deixar ele descansar de um dia para o outro, para você poder embalar ele, deixar ele secar um pouquinho mais aí. Mas aqui eu vou deixar esse processo, né, acontecer esse processo, descansar certinho, e vou estar embalando só um aqui para vocês verem a dica de embalagem aí. Aí você deixa o seu descansar certinho o tempo e depois embala tudo, que aí ele não corre o risco de estragar o seu sabonete nem de mofar ele. Então vamos lá para a dica aí de embalagem. Ó, geralmente eu utilizo aqui para embalar ele, esse plástico filme aqui, ó. Olha aí, você estica ele. Ó, estiquei ele já, que eu vou acertar essa ponta, que ela tá bem torta. Ficar certinho aí. Ó, com o plástico já certo agora. Aqui eu vou embalar o meu pedaço aí, ó. Mostrar aqui perto pra vocês verem. Olha aí. Exatamente o tamanho do pedaço, né? Ele só fica no formato quadrado aí, ó. Aí você vem e coloca ele no meio certinho. Você dobra aqui mais ou menos na metade do sabonete, ó. Metade mais ou menos. Aí você vai cortar aqui um tamanho que dá pra você vir por cima dele. Vou cortar aqui. Aí você vem e fecha ele aqui em cima, ó. Passar um pouquinho pra vocês verem direito aí. Aí aqui é só você vir com a ponta pra cima, ó. Se você quiser deixar essa parte assim toda, pode deixar aí. Mas pra não ficar excesso de plástico, eu vou cortar ela aqui, ó. Aí o mesmo processo você faz do outro lado, ó. Vem aqui, é bom até você apertar um pouquinho pra sair todo o ar que tiver dentro do plástico aí. Faz o mesmo processo, dobrou, cortou aqui em cima, ó. Colou uma pontinha na outra e tá pronto, embalado aí, ó. Certinho. Aí aqui você coloca uma plaquinha, né, com o nome do que for o produto aí. Ela já vai servir como lacre pra colar uma parte aqui na outra, ó. Geralmente eu gosto de utilizar essas etiquetas aqui, ó, mais larga. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Olha aí, ó. Essa etiqueta é um pouquinho mais larga, que dá de você colocar o nome certinho. Aí aqui eu vou colocar o nome no meu, que é o sabonete de erva doce, né? Sabonete erva doce. E aí é só tirou e colou aqui. Olha, já vai servir como lacre aí. Olha aí. A dica de embalagem é essa. Ou caso você queira colocar num saquinho também, fechar com uma fitinha, alguma coisa, fica ótimo também. Mas geralmente eu gosto de fazer dessa forma aqui, ó. Até porque eu comprei um rolo desse aqui de plástico filme, e ele é bem grande aí, então dá pra embalar bastante coisa. Olha aí, agora eu vou deixar o meu descansar, os meus pedaços ali, ó. Vou fazer o processo que eu falei pra vocês aí. Vou deixar descansar todos os sabonetes aí. Por 24 horas aí eu embalo ele, o restante. E o vídeo de hoje aí foi esse. Se vocês gostarem, deixa o gostei, se inscreva aí no canal, faça o seu pedido de vídeo, que eu vou estar trazendo aqui pra vocês. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!